Ya, mano. Ai. O que é que se passa contigo, mano? Espera aí só um pouco! Espera aí um pouco! Não vai se matar, mano. Espera aí! Onde é que você foi jogar, pá? Mas quem é que mandou jogar? Então o homem disse para não jogar, pá. Espera aí. Como é que você foi começar a jogar? Não sabia, mano. Ele falou, peraí, depois ele saiu. Ele sumiu. Aí, eu olhando para você, você não falou nada. Aí, ficou, a gente ficou... Senta lá aqui. Não sabia, velho. O que aconteceu? Pelo amor de Deus, ali piscando, que você pode jogar quando tá piscando. Não sabia. Só também não... Pai, mas ele disse para você não jogar. Juro por Deus, sim. Ele falou, não, peraí. Mas saiu. Aí, não, ele arrumou alguma coisa ali e saiu. E aí eu fiquei esperando. Aí deu uns 5 minutos, então ele já saiu. Mas ninguém mandou jogar. Não, mas eu não sabia, velho. Pelo amor de Deus, você acha que eu ia jogar a bola querendo acertar alguém? E agora? Agora eu não consigo nem dar olhando, velho. Como é que você vai jogar? Claro, quem é que jogou? Não fui eu, fui eu que joguei. Não, mas você tá me olhando aqui, tá do meu lado, tá vendo? Eu estava ali a ver, eu fiquei calado. A bola estava na minha mão. Você acha que eu queria acertar alguém, você acha? Epá, não sei, não faço ideia. Não fui eu que joguei, não fui eu que tirei a bola. Então, quem é que mandou jogar? Quem mandou jogar? Mas quem é que mandou jogar? Quem mandou jogar? Ali está piscando para jogar. Mas ele disse para não jogar. Não, e depois saiu. Mas ele disse... Mas ele estava a arranjar a máquina lá atrás, ele disse para não jogar. Pode, você acha que eu ia querer acertar alguém? Misericórdia. Não sei, não faço ideia. Não faço ideia, ainda você quer acertar alguém? Eu acho que não, mas agora vai ter que pagar por isso. Agora vai ter que pagar por isso. É que a culpa é toda sua, hein? É toda sua. Você não é nada, é culpa minha, você não fez nada ali. Não, não fiz nada ali. Não tenho que falar comigo. O que é que se passa? O que é que se passou? Olha, o que acontece foi que este senhor está aqui. Sim, a pista estava... Levante-se. Calma. Você acha que eu quero acertar alguém? Ele falou assim, o senador, que infelizmente ele veio, falou assim, espera aí. Aí eu, tá bem. Aí ele mexeu lá na nossa máquina, fechou, porque tava lá por trás, que a gente não tava nem vendo você, e saiu pelo aquele buraco. E aí a gente ficou aqui 5 minutos esperando assim, mais ou menos, e não falaram mais nada, entendeu? E aí a pista não tava travada com aquele negócio, e tava aqui esperando, e ali piscando, que quando se pisca, pode jogar. Não foi cinco minutos. Eu joguei, infelizmente... Não foi 5 minutos e ele pegou. Jogou por quis, ninguém mandou jogar. Não foi 5 minutos. Não, eu tava aí atrás, tava vendo. Você pode vir aqui falar comigo, por favor. Você agrediu o homem? Não agredi ele não, longe de mim. Você está vendo um homem agredido? Não agredi o homem não. Poxa, mano, longe de mim. Venha cá. Faz lá com o homem, tá? Pô, longe de mim fazer isso, cara. O senhor tem alguma coisa contra esse senhor? Claro que não, velho. Se ele disse para você não jogar, por que o senhor jogou? Não, ele disse para me jogar. Ele gritou lá e depois saiu e ficou. Esse senhor estava ali atrás e não falou nada pra gente. A barreira, quando você está ali, tem a barreira para não jogar. Não tem aquela barreira? Não tem a barreira? Eu não disse nada. Não. Fiquei também à espera, ficou toda a gente à espera. E esse senhor, por maldade, ia ter uma bola. Estava farto de estar à espera. Ele estava farto de estar à espera. Maldade. Sim, foi por maldade. Foi. Foi, desculpa lá, mas foi. Foi. Eu, de maldade? Sim, você estava farto de esperar. E resolveu jogar. Assim, venha cá outra vez. Venha cá falar comigo. O senhor por acaso já se preocupou em pedir desculpa ao senhor? Nesse momento, claro que vou pedir desculpa e vou pedir desculpa o resto da minha vida. E vai pagar os tratamentos? Pago tudo que for preciso.
Você acha que em algum momento eu quis agredir o senhor? Nunca na minha vida. Ah, olha, ele está armado em santinho, mas este menino não é nenhum santinho. Ele sabe bem o que é que fez ali. Ele sabe bem o que é que fez ali. Mas eu vou... sou eu que vou testemunhar. É verdade. Você viu bem o que é que fez ao meu colega ou não? O homem podia estar morto. Você já viu isto? Mas foi com uma bola ou foi com uma rasteira? Acabou, toda a gente. Rasteira como? Não deu um pontapé? Claro que não, mas essa gente, que isso? Então por que é que o homem está aqui? Ele não está lá ao fundo. Ele vem andando para cá. Sente-se lá aqui, Sacha. Vamos lá um bocadinho, porque o senhor está muito nervoso. Vamos. O que foi? Vamos lá um bocadinho, vamos lá. O que é que foi? O meu marido. Ai! Agora não. O que é que foi? Deixa lá o Tá bom. Quem é que foi? Já tá bom. Quem é que foi? Foi aquele danado. Foi aquele. Você! Calma, minha senhora, calma. Olha! Everybody here, everybody, let's get into it. Get stoned, get stoned.